Póvoa de Varzim no seu melhor. A 16 de setembro de 2014, pelas 19h30 ou um pouco mais, o sol ainda não se pôs, mas já está a ficar noite com tantas nuvens escuras. Abrigada da chuva à porta do casino da Póvoa de Varzim, o vento é forte de sul e a chuva também não se fica atrás. Estou virada para Poente, para a Marina da Póvoa de Varzim. Temperaturas amenas, como eu gosto, a chuva não me atrapalhou. A chegar a hora de jantar, aqui venho visitar este local na Póvoa de Varzim. Junto ao mar e à minha direita as praias da Póvoa, que aqui começam, numa zona ajardinada e com árvores. Aqui à minha esquerda, um forte militar. E à minha direita, a zona para norte. Com o barulho da chuva que se faz sentir aqui debaixo deste toldo, como eu costumo dizer, é bem-vinda para regar, mas não estragar. No norte de Portugal, no casino da Póvoa,
Sejam felizes.